estou aqui com mais um episódio de Diário de Vampiro, gente. Vocês devem estar falando, como assim Diário de Vampiro, Thalita? Gente, eu nomeei essa série de Diário de Vampiro por quê? Porque é The Sims 4 de Vampiros, aí tem o seriado Diário de Vampiros, vai ter personagens do Diário de Vampiros, então por que não Diário de Vampiros, né, gente? Bate assim o nome com a série aqui do canal. Sim, como eu disse, vai ter personagens também do Shadowhunters, como essa personagem aqui, que é a Clary Frey. E espero muito que vocês tenham gostado do nome, gente, da série. Se vocês gostaram, deixe seu like se vocês estão ansiados. Se vocês estão ansiosos e empolgados com essa série nova, clique muito no gostei e bora começar a jogar, gente. Ah, antes de começar a jogar, eu quero falar pra vocês que eu usei o cheat pra ganhar dinheiro, porque eu quero comprar uma casa bonita, então eu usei o cheat. Né, gente? Então, vamos lá, vou me mudar agora. Deixa eu fazer ela fazer um negócio aqui de se mudar. Vamos ver, mudar de família, grupo. Vamos lá. Eu só sei me mudar assim, gente. Eu esqueci o outro modo de fazer mudança, então vai assim mesmo. Ignore. E agora vamos procurar uma casa mais bonita, né? Porque eu comprei um lote só pra fazer o cheat mesmo. E eu espero que tenha casas legais aqui. Ah, olha só, gente, que top. Tem o formato de um caixão essa praça aqui. Sei lá, pelo menos parece. Aqui tem gente que mora, né? Vatori... E Conde Vladislau. Nossa, bem nome de vampiro mesmo. Nossa, que casa linda, hein? Eu vou comprar essa daqui, então. Conexão vampírica. Dois quartos, dois banheiros, mobiliada. Ok. Nos mudamos. Ai, nossa casinha nova, gente. Eu quero muito me transformar numa vampira logo. Tô muito ansiosa. E eu não sei quando o Simon vai entrar aqui, né? No seriado, só sei que vai formar um casal muito fofo, né? Poderia entrar o Jace. Imagina o Jace se transformar no vampiro, gente. Que top. Que top que vai ficar essa série, hein? Só vocês assistindo pra ver como vai ficar, o que vai acontecer nos próximos episódios. Então, bora lá. O que eu tenho que fazer aqui? Vamos ver se é tudo normal, tem alguma coisa diferente. Não tem nada diferente? Não. Tudo bem? Não tem problema. Eu tenho que fazer o quê? Apresentar pra 10 Sims e ter 3 amigos. Ok, temos que fazer apresentações. Então, vamos pra praça. Onde é que é a praça? Onde que é a praça aqui, gente? Sério. Ah, tá aqui. Não tem ninguém. Também é de manhã, né? Poxa. Eu quero que tenha como alguém aqui. Vamos conhecer a redondeza. Olha, aqui perto de casa tem um laguinho. Que é isso? Que é isso? Tem uma estátua! Olha! Gente, tem uma estátua aqui. Com túmulo. Nossa, que show. Dá um medinho, mas é legal. Aqui também tem mais uma estátua aqui, olha. Com umas velas e tudo. Nossa, pertinho de casa, tipo. Que medo. O que que é isso? Pera aí. Ah, túmulo. Legal, eu escolhi uma casa que tem um monte de túmulo perto. Muito top a decoração, tá, gente? Detalhe. Ela foi assistir TV agora. Vamos ver se eu consigo visitar alguém na casa, já que eu não... Ah, tem gente aqui, olha. Pera, deixa eu pausar aqui pra eu poder fazer amizade com eles. Quem são eles? Vamos ver, esse aqui é... Caleb, não sei como se pronuncia. Caleb tem no PLL, né, gente? Olha só. Olha só, que legal. Apresentação amigável e... Apresentação amigável. Venha cumprimentar ele, Clary. Venha falar com eles. Vem aqui bater papo, fazer amizade. Olha só, os morceguinhos aqui. Que show. Olha, Clary chegou. Veio bater papo com eles. Apresentação amigável. Vai, amiga, faz a apresentação. Que é isso? Tá. Vou focar, pera. É, amigo, foi embora. Ó, amiga do mundo. Perguntar sobre carreira. Olha, esse Kelly me parece ser legal. Deixa eu tirar esse carinha. Nossa, tá travando o jogo aqui, gente. Tô empolgada que eu tô, que o negócio tá... Opa, pera. Caleb, eu quero conversar com você, Caleb. Espera. Viu que está latindo de fundo. Não sei porquê. Descurtir pontos de pesca. Vamos ver. Perguntar sobre a história vampírica. Vamos ver o que mais. O que mais? Alegrar o dia. Olha só, já estão fazendo amizade com o Caleb, porque ele parece ser uma pessoa legal. Vamos contar história envolvente. O que mais? Vamos alegrar. Elogio sincero, né? Vamos elogiar ele.
que mais que temos pra fazer? Alegrar o dia. E aí depois que ela conversar com ele, ela tem que conversar com outras pessoas, porque ela tem que fazer amizade com 10 sims. E eu não gosto muito de história. Que tal você visitar a biblioteca e ler um livro sobre o assunto? Muito obrigada, Caleb. Ai, ai, simpático. Muito simpático, gente. A conversa está super agradável. Olha, tem uma pessoa aqui. Uma ser humana. Eu acho que é uma ser humana. Talvez. Não sei. Nancy, quero tudo. Nancy, quero... Nancy, o quê? Nancy, quero tudo que é seu. Nossa. Que amigável, né? Tipo, quero tudo que é seu. Pronto, acabou. Bem-vindos à vizinhança. Muito obrigado. Comitê de boas-vindas. Onde que tá a galera? Eu quero bater papo, gente. Não tem ninguém aqui. Poxa vida. Olha, uma moça à vista. Pausa. Vamos bater papo com elas. Vamos ver se elas são pessoas legais. Porque eu preciso fazer amizade, né, gente? Que isso? Chamar. Você. Eu quero... apresentação engraçada. Vamos lá. Ih, a loira tá correndo. Para aí, loira. Para aí. Ela é brincalhona. Cadê a Clary, que não veio conversar com ela? Oh, meu Deus do céu. Chegou a Clary. Devagar. Quem é você? Tá bom, vai. Não quer conversar? Não conversa. Antipático, ele passou de reto assim, você viu, gente? Apresentação amigável. É, não sei quantos amigos eu fiz, jamais. Não faço a menor ideia. Alegrar o dia. O que mais que eu posso fazer com ela, gente? Elogiar estilo de vida de vampiro. Vamos ver. Apresentar-se para 10 sims. Eu apresentei só para 2 ainda. Tipo, quase nada. Precisa ser à noite que, que a gente tem que conversar. Só à noite, mas... até chegar à noite. Agora são meio-dia ainda. Não tem como. Eu vou na casa de alguém, quer saber? Vocês querem saber de uma coisa? Eu vou na casa de alguém. Não. Não tem ninguém ali? Não tem ninguém ali, eu não posso nem visitar, poxa. Vai, conversa com ele. Conversa com ele. Apresentação amigável. Vamos acelerar. Eles gostam de bater papo, né, gente? Vocês viram? Eu não sei porquê, mas o meu destino tá travando, gente. Ela é materialista. Bom saber que você é materialista, moça. Muito bom saber, né? Porque, né? É bom saber os traços dela. Vamos fazer uma apresentação amigável com esse cara aqui. Quem é ele? Não sei. Ele é... qual é o nome dele? O cara não tem nome. Cadê? Vladimir Caixão. Apresentação engraçada. Vladimir Caixão, o nome dele, gente. Tipo... tudo bem, o nome é assustador, mas não tem problema. Podemos ser amigos. Eu tô fazendo uma apresentação engraçada, gente, olha. Oi, tudo bem? Aqui é esse meu amigo. Tipo assim, né? Tá difícil puxar assunto com ele, porque ele não tá aceitando a minha apresentação, sabe? Eu tô falando tipo, oi, meu nome é Clary. Só que ele não tá dando intimidade pra gente poder ser amigos. Aí complica, né? Aí complica, né, Vladimir? Vladimir Caixão. Você não facilita a vida. Vamos elogiar. Não vou confessar medo, porque eu preciso me transformar pra uma vampira. Então não posso falar, ah, eu tenho medo de vampiros, né? Vamos ver, elogio sincero. O que mais? Acho que não nos querem aqui. Como assim? Para de falar bobeira. Todo mundo quer a gente aqui, sim. Vamos conhecer ele. Agora a Clary pode alegrar o dia dos outros sims. Que legal. Ela atingiu o nível 2, gente. Que foi isso? Vocês viram? Foi um vampiro que passou aqui correndo. Que demais. Nossa, gente. Que... nossa. É que agora já são 2 da tarde já, né? Mas eu fiquei tipo... um vampiro. Eu quero aprender esse poder aí, gente. Eu quero ter esse poder. Elogiar traje. Adquirir habilidade de comédia. Que legal. A Clara tá conseguindo bastante habilidade, gente. Muito bom, já de cara, assim, ela tá conseguindo bastante habilidades. Daqui a pouco a gente vai pra casa. Vamos alegrar o dia. Já que ela tem que alegrar o dia das pessoas, por que não, né? Vamos alegrar o dia dele. Vamos fazer uma imitação. E aí a gente vai embora. Deixa eu ver. Ter 3 amigos. Eu já tenho 3 amigos. Brincadeira.
Não tenho 3 amigos. Eu não tenho, eu sou solitária, gente. Ninguém me quer aqui nessa cidade. Vou embora pra casa. Será que a Clary quer alguma coisa? Não, Clary está bem. Pera, quem é essa moça que tá parada? Avistei uma pessoa. Uma pessoa que não é minha amiga. Uma desconhecida. Uma desconhecida que eu quero fazer amizade. Tudo bom, moça? Como que é seu nome? Juliana Nogueira. Que legal! Juliana Nogueira. Prazer, Juliana Nogueira. Tudo bem? Cadê a Clary que não vem conversar com você? Essa menina é lenta, gente. Ela não quer fazer amizade. Só pode. Só pode. Nossa, você viu o olhar que aquele Vladimir do Caixão olhou pra gente? Um olhar tipo... Tô de olho em você, viu? Olha a voz dela, que estranha! É uma... A voz dela grave, gente! Que estranha! Eu não consigo conversar com essa moça, ela é complicada. Ela não tá querendo facilitar, sabe? Ela não quer ser minha amiga? Se ela não quer ser minha amiga, azar o dela também, tá bom? Perdi a minha amizade. Cansei de correr atrás das pessoas. Eles não quererem ser meus amigos. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou pro banheiro. Eu preciso ir pro banheiro mesmo. Onde que é o banheiro aqui? Lição sobre criativos. Clary é criativa, que legal. Depois eu leio ali, porque agora não dá, né? A Clary tá apertada pra ir pro banheiro. Olha que linda essa casa, gente. Eu nem olhei direito aquela hora, né? Eu comprei, tipo... Tá bom, uma casa grande, legal. Mas olha, aqui tem um escritório. Não tem... Olha, tem alho. Aí aqui tem a cozinha, toda verdinha, com alho também. Aí ele tem um banheiro. Aqui é a sala de jantar. Aqui é a nossa sala mesmo. Nossa, tudo tem alho. Deixa eu tirar essa fruta do meio aqui, porque Clary não come fruta. Ela tem a mesma coisa que eu tenho, de não comer fruta, entendeu? Ela não se dá muito bem com fruta e... Pronto, acabou. Não tem fruta na casa. Ela é uma vampira. Vampira não come fruta, gente. Tá. Pelo menos aqui a Clary Frey não come fruta. Olha o quarto dela, que legal. Tem sapateira, aqui tem banheiro e aqui tem um quarto de um bebê. De uma criança, né, no caso. Ai, que fofo! Tem um vampirinho aqui. Um morceguinho. Que fofura, gente. Clary está com fome. Clary está com fome. Vamos cozinhar, Clary? Vamos cozinhar. O que você pode cozinhar agora? Não sei. Vamos fazer um ovos mexidos. Macarrão com queijo, vai. Porque até eu tô com vontade de comer macarrão com queijo agora. Então ela vai cozinhar o macarrão com queijo. E eu queria ver os serviços que tem aqui. Vamos ver. Contratar um serviço. Será que tem mordomo? Eu acho que não tem mordomo, gente. Tem que comprar um outro pacote. Se eu não me engano, que daí vem com mordomo. Se eu não me engano. Tenho quase certeza. Porque o pacote de vampiro não tava escrito que vinha mordomo. Mas por que não sonhar, não é mesmo? Eu posso sonhar também que vem um mordomo e aí eu fico feliz, né? E Clary, você jogou um negócio no chão? Oxi, que doida. Por que ela tá parada, gente? O que ela tá fazendo? Ela tá morta. Bugou, sei lá. Tá doida, menina. Doidinha, doidinha, doidinha. Gente, eu tô com medo dessa Clary. Sério, tá bugado o negócio aqui. Deixa eu acelerar pra ver se ela acelera a coisa aqui também. Você viu que louca, gente? Ela tava, tipo, cozinhando e do nada parou. Do nada. Aqui depois ela limpa. Adquiriu a habilidade de culinária. Oba! Olha só, mexendo no macarrãozinho aí de boa. Ó, vamos fazer ela terminar logo porque ela tá com fome. Olha só, macarrãozinho. Nossa, ficou bonitinho. Aparentemente. Vou fazer ela vir pra cá. Isso aqui não. Ela vai sentar aqui e assistir TV. Assistir ao canal de comédia. Vamos ver se ela... Não, filha! Filha! Você tem que pegar a sua comida. Ela esqueceu que ela tem comida, gente, pra comer. Ela fez o macarrão pra ela comer. Pegar a porção. Vai lá buscar. Vai lá buscar seu macarrão. Clary tá com fome, mas ela tá com preguiça de buscar. Por isso que eu tô falando, a gente precisa de um mordomo. Porque essa Clary, ela é muito preguiçosa. Vamos ver onde ela vai comer. Porque ela tá olhando só pra comida, por enquanto.
você tá com fome, por que você não come? Pega uma porção. Ela tá com fome, gente. Por que ela não come? Ela tá doida. Esse jogo, ele tá bugando, sabe? Ele tá loucão. Come, minha amiga. Ela não tá com fome, ela tá com frescura, gente. A Claire tá frescurenta hoje. Tá com gracinha. Ela não tá afim de... Nossa, a energia dela tá pouca. Vamos colocar ela pra dormir, porque eu acho que é isso que ela tá meio que... Não quero comer, eu prefiro dormir, sabe? Tô cansada. Cansei de tentar fazer amigos e ser ignorada, entendeu? Tô chateada, tô triste. Vou colocar ela pra dormir, gente. Vou finalizar o episódio de hoje por aqui. Bom, pessoal, então esse foi o episódio de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Gente, se você gostou e está animado com essa série nova, deixe seu like, tá bom? Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. E eu vejo vocês nos próximos episódios, ok? Um beijão pra vocês e tchau!